hoje. 99 noites na floresta. Vamos lá jogar, hein, gente? Vamos lá. Eu quero 5 pessoas. Bora. Bora aqui, bora aqui, bora. Aí, já veio 4. Deve ser porque eu tenho mais dias aqui. Vamos lá, 5, hein? Essa daí tem 102. Mas ela saiu, né? Ai, tinha que ser. Vamos lá, hein? Sobreviver a 99 noites. Enquanto eu dou ausente, as crianças ajudarão. Bora, então. Tananana. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Isso, John. Gente, eu preciso pegar urgentemente pé de coelho. Porque eu tenho que sobreviver com esse coisa aí. Calma aí, gente. Gente, voltei. Tem um avião passando aqui, mas vamos lá. Quero matar esses bichos aqui. Vamos lá, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos lá. Vamos lá. Ó, tem coelho, eu vou matar ele daqui a pouco. Ai, ai, meu Deus, ficar travando. Esse 91 já vai pro nível 3. Tá travando, viu? Porque minha galeria... Quer dizer, não é só minha galeria, né? Ai, carvão. Chapa metálica. Bora abrir o baú, hein? Mulher, dá licença. Aqui, ó. Ai. Ela pegou um galão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Lanterna veia. Ela teve mais sorte. Eita, o bioma do gato. Vamos lá, hein? Eu confundi o bioma do gato com o bioma da fada. E por que a fada tem bioma? Nem faz sentido. 1, 2, 3, 4, 5. Não dropou nada. Mas eu vou colocar aqui na loja. Aqui. Não corre pra cá. Isso. Vai. Vai. Até pegar o lobo. Ah, mas calma aí. Vamos pra pegar aqui, ó. Eita, já peguei a moeda. Vamos lá, hein. Aqui, ó. Essa daqui já é outra área. Ah, mas ali não tem nada. Eu acho. Ah, o galão de combustível. Isso aqui é bom. Ah, já tem um bolo me perseguindo. Micro-ondas. Eu acho que o motor de carro velho é melhor. Já resgataram aqui a primeira criança. Que isso, velho. Tem carvão também, vou levar. Ah, deixa o carvão. Mas tudo bem, vamos lá. Ai, meu Deus. Vamos. Tem que chegar daqui. Tem que chegar. E eu cheguei. Olha. Fui bom, hein? Quero dizer, fui bem, né? Eu vou comer também. 4,9. As madeiras são os itens mais precisos, né? Eu preciso urgentemente pegar o pé de coelho. Eita, várias lanternas velhas. Vai. O avião. Tá passando aqui. Vai. Não quero lobo, por enquanto. Eu quero o pé de coelho. Eu quero coelho. Coelho. Vai. Vamos ver o gato em ação depois. Aqui tá a primeira criança. Eu vou pegar o baú que já resgataram. Tem palha de lobo? Não tem, mas eu vou pegar o bife. Essa daqui, mulher. Vamos que o baú é meu. Seja um baú bom, por favor. O baú tenebroso. Quer dizer, o barulho tenebroso. O servo tá tudo colorido. Ainda sem chifre. Super estranho. Mas eu peguei o revólver. Boa. Cadê o coelho? Preciso do pé dele. Eu não queria matar o coelho, eu só queria dropar. Aqui, achei um coelho. Não, isso não é coelho. Aqui, não. Eu preciso do comerciante. Aqui, do comerciante. Também. Vai. Vai, último. 1, 2, 3, 4.
Não dropa, velho. Gente, eu preciso de dicas de como dropar. Nossa senhora, o lobo que deu um drible em mim. Quer saber? Não. Não, ele parou de dar bola. Vai, vai. Ah, quer saber? Vou matar o lobo logo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu comi. Essa aqui eu posso. Vamos logo. Que eu preciso do pé de coelho. Ah, latinha. Nossa, foi só carne. Eu acho. Eu também vou levar os dois aqui. Isso aqui também, vai. Aqui. 1, 2, 3. O coelho que me dá drible, velho. Finalmente. Pé de coelho. Agora o saco bom já foi? Eu acho que não, né? É. Aí agora eu posso ir pra pele de bolo. Antes... Pronto, e a muda eu vou plantar aqui mesmo. Vai. Vou começar o ovinho aqui também. Essas ovinhas também. Aqui eu não fui, né? E ninguém foi. Se eu não fizer, ninguém mais faz. Aqui. Mas com criatura boba eu não preciso gastar. 3, 4, 5, 6, 7. Ah, ele tem a lança. Eu sou youtuber, ele vai me ajudar, né? Eu sei. Aqui tem um baú. Esse baú é bem melhor. Começou a ter lobo alfa. Ah, não. Vou esperar minha vida recuperar. Não, eu vou gastar isso no próximo. Mas isso... Ah, vamos logo. Matei. Vou comer, mas não vale a pena. Vai, agora eu tenho que ir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Galão de petróleo. Agora eu tenho que ir. Porque eu sirvo o animal. Acho que o gato vai me pegar. E eu não posso deixar com que isso aconteça. Vamos lá. Eu nem comi os bifes, velho. Agora que eu percebi. Eu trouxe pra nada. Melhor eu não trazer de novo, que eu trouxe. Eu trouxe. Claro. Nossa. Que violência. Ah, vou trazer mais não. Meu Deus. Aqui o rádio velho. Bora aqui, bora aqui, bora. Aqui. O baú aqui. Fogo com sauce. Não pega, o baú tava aqui, ó. Tem o baú aqui. Aqui, vamos lá. É aqui mesmo. Tá, esse baú não é melhor contar aquele não, mas vamos ver se vai o galão de petróleo que eu preciso dele. Bandagem. Bandagem também é boa. Vamos lá, hein. Vamos lá. O lobo. O lobo mau. Ai. Dropou. Mentira. Não. Mentira que dropou. Nossa, dropou. Pelo do gato, velho. Eu não vou nele porque tem javali. Javali é mais rápido. Se dropar a pele de lobo. Não, não foi. Cara, eu tenho que usar isso pra eu resgatar a segunda criança. E onde é que ela tá? Poderia estar na base. Eita, mas tem um baú de ouro? Não, não tem. Ai, bosta. Aqui tem. Achou um bolo? Não, um bolo.
Bom, aqui já é outro. Aqui é mais interessante. O problema é que eu tô com um machado velho. Eu queria estar com um machado bom. Eu achei o baú de ouro. Vamos lá, hein? 3, 2, 1. O que vai vir? Não é baú lendário. Baú lendário meio... Não. Veio o baú... A fogueira tá no nível 5? Eu acho que ela tá. Meu Deus, eu achei o barril de petróleo. Mano, que foi isso? Eu só tô no dia 5. Meu Deus, eu vou explorar bem mais. Essa aí é vitoriosa. Vamos. Caramba, eu sou muito sortudo, velho. Vamos lá, hein. Olha. Vambora. Caçamba. Ah, já melhoraram. Agora só falta isso aí. Vou melhorar de novo o banco de construção. Aqui. Aí depois eu exploro. Mas o que eu achei, velho? Eu achei até um rifle. Eu posso usar agora à vontade. E olha que você tá com uma munição. Não vou deixar na fogueira. Fogueira tá no nível 62. Ai, merda. Aqui. Agora só faltava a lança que eu queria. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos lá. Eu tenho que trocar por um bom machado. Agora eu já tenho os dois que eu queria. Tá 82. Cara, essa vai ser a terceira vez na minha vida que eu vou... que eles vão upar a fogueira. Agora só outra broca de petróleo, mas ela não tá aqui. Meu Deus. E olha que os cultistas nem atacaram. Processador de biocombustível, eu preciso dele. Vamos derrubar aqui as madeiras. Só uma, pelo menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mas tomara que o servo não venha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eita, preu. Acho que aqui tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3. Ah, não. Falta mais 3. Eu tô carregando também a pele de lobo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pronto. Processador de biocombustível ativado. O céu está em chamas. Eita, peraí. Bora, hein. Deixa eu ver se é o gato mesmo. Quer dizer, eu acho que não. Sabia. Vamos lá. Onde é que ela tá? Ela tá... Nossa senhora. Bora que ainda não é urso. Mas já começa a ter, na verdade. Vamos lá. Pelo visto aqui ninguém foi. Eita, tem um hospital aqui. Eita, tá ali. Ai, bosta. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Ai. Tô curado. Ai, meu Deus. Eita, uma pessoa morreu, mas eu tenho bandagem. Eu tenho bandagem, viu? Não vem chorar, me engana, não. Agora eu vou pra cá mesmo. Antes de eu ir pra segunda criança. Porque tem ainda muito tempo. Só espero que não javali me... Cara, tem 3 lobo alfa me perseguindo. E eu não vou gastar meu rifle à toa. Porque eu ainda tenho outro lobo alfa. Vamos lá, hein. Vamos. Ai, tem que chegar.
Ah, já perderam o controle. Vamos lá, vamos lá. Sorvete? Não, feijão. Nossa senhora, mas tá longe pra cacete. Vou ter que ir por outro dia, viu? Aqui. Quem foi que matou? Já tem munição, dá pra resolver. Ah, calma aí, antes eu quero ir aqui pra mina. Que a mina é legal. Baú vermelho no dia 7. Que foi isso? Eita, escopeta tática. Caramba, velho. Estamos sendo sortudo. Já tem 2 carvão. Que legal. Na fogueira, cadê a fogueira? A fogueira tá lá. Sabe aquilo, Bof? Ninguém te chamou da conversa. Além de você ter matado meu amigo. E, velho, como que eu consegui? Tem carvão aqui que eu não vi. Eu acho que agora dá. Não é possível que não vai dar. Eita, o coelho morreu, dropou o pé. Não dá pra saber, porque ele tava na lava. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mostra pra ele que tem bandagem. Pronto. Pera aí que eu não... Vai! Gente, o fogo tá completo. Que foi isso? Mano, como que eu consegui, velho, pela 3ª vez na minha vida? Vamos comemorar? Mas agora vai ter os cultistas. Véi, eu vou resgatar todas as crianças. Será que eu consigo? Véi, eu acho que eu consigo. Olha o fogo, agora ele tá super. Vamos ser atacados. Vamos ser atacados. Vamos ser atacados. Vamos ser atacados. Tem mais uma pessoa, onde é que ela tá? Tá ali. Tá ali, ó. Ah, tá carregando item. Um grupo misterioso fez seu caminho em direção à sua. Agora a vida tá feita. Agora só falta isso, uma espécie de 2 negócios. Então vou ter que esperar os 2 cultistas. Até a tocha mesmo. O relâmpago eu também preciso. Ah, cama boa. Não, vou no revólver. Não, vou no... Boa. Deu tempo. Oh. Bora agora. Vamos lá salvar. Pote de panela. Meu Deus, eu vou pegar cenoura. Vou pegar cenoura. Pera lá que eu preciso de cenoura. Só mais uma. Só mais uma. Só mais uma. Acho que uva não funciona. Vai. Roubei dele, desculpa. Cadê o pote de panelas? Tá aqui. Bosta. Aqui. Espero que ninguém esteja na base. Agora eu vou resgatar mesmo. Vamos lá, hein? Nossa, já preciso de um tempero urgentemente. Comerciante de peles. Ah, começou a chover. Ah, mas tudo bem, a fogueira já tá boa. Não. Ah. Agora eu quero a lança, que ainda não tem. Coitado do machado. Tá, mas agora eu vou resgatar a mim mesmo. Ela tá pra lá, né? Vamos lá, hein, gente. Agora não é possível que eu perca. Agora eu vou naquele bioma também. Porque agora é tudo ou nada. Eu vou achar o baú vermelho de novo. Quer ver? Tá aqui, ó. Mas tá ao contrário. Tá, peraí.
matei. Eu vou pegar isso aqui também. Só a carne. Agora que comece. Nossa! Bora. Antes. Vamos lá, hein? Aqui o baú. Esse baú é melhorado, hein? Vai, eu vou conseguir. Não, criança, não chora. Acho que dá... Ah, não. Ah, eu vou. Eu não sou da terceira criança, né? Então eu vou só pegar mais esses dois. Pronto. Já posso ir. Quem vai sair do jogo vai ser estranho. Cara, eu consegui upar a fogueira, velho. Nossa, eu... Ah, tá. Amo esse jogo, né? Vamos lá, hein? É, a noite tá se aproximando. Não valia nada a pena. Vai. Isso. Só pra saber onde é que a criança Lula tá. Agora tá pra lá. Então tá, né? Enquanto tá noite eu vou tentar pegar cenoura. Eita, o gato. Não gostei dessa música. O gato acordou. Então quer dizer que... Então quer dizer que ele é lindo, é? Que é gato. Deus me livre de ser lindo. Aqui. Não. Tô fazendo tudo errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Roubadaço. Roubadaço. E tô ligado. Tá bom. Caramba, velho. Olha o gato. Pele de lobo. Vou só pegar a carne. Caramba, a gente vai ganhar muito. Vou tomar uma cenoura. Uma nessora. Só umazinha. Quer saber? Eu já vou resgatar. Vou pegar tempero porque olha a minha fome. Ela não existe. Calma. Ela tá pra lá. A criança cola não vai ficar mais doida. Eu vou resgatar. Esse baú não vale mais a pena abrir. Ele tá ruim. Esse aqui também não. Vamos deixar de lado. Agora é 2 ursos. Mas tá tudo bem. Ali. Tá lá, ó. Que isso, fi. Tá doido. Consegui. Boa. Eita, baú de ouro. Vamos ver o que vai vir. Se é um barril de petróleo. Talvez bolsa de defesa. Dá tempo de salvar outro. Mas eu não sei onde é que tá, né? Aí vai ser difícil. Aqui deve ter o baú vermelho. E eu também vou pegar o pneu. Ai, não me diz. Ah, tá. Se o jogo quebrasse, ia ficar horroroso. É ouro, hein?
Vamos lá. Lanterna forte, boa. Aqui chega o bioma dos ursos. Meu Deus. Cara, eu tenho que tomar cuidado agora. Dois micro... máquina de lavar roupa. Calma, eu tenho que tomar cuidado com esses ursos, porque eu sei que esses ursos são... tudo bem. Falando de trovejando, tudo bem. Ui! Driblei, hein? Cadê a montanha? Preciso da montanha, hein? Olha, cultistas. Peraí. Mais ursos. Preciso só achar que é uma montanha. Vou ter que tomar cuidado agora. A noite tá se aproximando, acho que não vai dar. Caramba, que não vou lá. Melhor ir também. Tô muito longe de casa. Vou tentar matar um lobo também, que eu preciso. Não, baú de ouro, calma. Eita! Eita! Isso sem minha bandagem. Tem que tomar cuidado agora. Ai, velho. Pronto, vou ter uma matéria da primeira criança. Ai, meu Deus. É que eu não tenho mais, eu tenho que ir agora. Agora eu tenho que correr, velho. Eu tô chegando. Tô chegando. Cheguei! Escapei do cervo maluco. Consegui, hein? Vamos lá. 58, velho. O que foi isso? Eu tô com 62. Não, cara, eu queria tocha mesmo. Isso aqui nem é o problema. Cara, eu vou pegar madeira pra fazer a cama boa. Aqui. Aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Quer saber? Vamos logo. A criança koala. Tá pra lá. Que eu não fui. Ai, meu Deus. Ferrou. Já tá começando a ficar nos biomas bons, hein? Tem um lobo logo, eu preciso deles. Nossa senhora, peguei o lobo errado. Dropou. A pele de lobo alfa. Eita, um cultista morto. E tem um lobo aqui. Bolo. Aqui, agora é bolo. Não, pera. Aqui, rápido. Não. Baú de ouro de novo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Machado forte sempre pegou o bom machado. Meu Deus. A minha morreu. Ela foi tentar resgatar a menina, né? Ai. Eu também sou burro, né? Eu tenho que sair. Isso.
Vou só pegar aqui rapidinho. É aqui. Vai. Vai. Último. Vai. Dropou a pele dele. Mano, quanta carne. Pau vermelho. Sou muito sortudo. O lobo na minha cara. Véi, agora eu não posso reviver ela ainda não. Meu Deus. Ferrou. Vai, eu não tenho muito tempo. Já é 15h11. 36%. Tem que acabar logo, gente. Talvez o vídeo acabe por aqui, hein? 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Meu Deus. Meu Deus. Pegar logo. Ah, não, melhor não. Tem que ir embora. Meu Deus, melhor ir. Melhor ir. Ah, desculpa, mas... Ai, merda. Não preciso mais de nada. Só tenho que voltar pra fogueira. Logo. Acho que o urso já perdeu o contato. Agora só tem um lobo alfa, que tinha 2. Meu Deus, eu consegui resgatar todas as crianças. Meu Deus. Não ferrou. Nunca. Sai, lobo. Não gosto mais de você, velho. Meu Deus. Eu resgatei todas as crianças. Resgatei. Calma. Isso.
67. Meu Deus, velho. Que isso? Pra fazer essa bobeira, mas pra quê? Agora eu vou gastar tudo em relâmpago. Só 9? Pelo amor de Deus. Aqui. Vamos lá. Calma. Preciso. Corpo de ferro, que eu não tinha. Nossa. Tempo, hein? Agora meu objetivo é só sobreviver mesmo. Agora é arqueiro, velho. Tem que ser mais pedaço. Droga. Tem 2? Bora. Boa. Eu preciso também pegar a estrela da manhã. Meu Deus, olha o nosso tamanho. Bora lá, hein? Vamos. Eu já rodei quase tudo. Boa. Vamos lá. Agora é hora de eu explorar. Só preciso da estrela da manhã. Minha única arma. Vamos lá, eu tenho que achar. Vamos lá. Vamos. Ai, meu Deus. Eu queria sobreviver a 99. Ou pelo menos 50. 50 eu também queria. Ou 49. Tá, lobo, sai daqui. Não quero mais nenhuma pele. Agora eu tenho que me acostumar com os ursos. Pardo. Primeira criança foi a única que eu não resgatei. Super estranho. Vai, estrela da manhã. Eita, aqui o baú dourado. Bora. Tô com um saco gigante também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Outro machado forte que eu já tinha. Pelo menos consegui um diamante. Eu só tenho 3. O que tem a ver uma coisa com a outra? Tudo. Vamos lá. Território dos ursos, só falta a estrela da manhã. Aqui não tem mais lobo, né? Pelo amor de Deus, também se tiver lobo normal, é só lobo alfa. Os ursos são gordos, viu? Mas eles são fortes. Tipo urso polar. Não. Aí eu tenho que tomar cuidado. Vamos lá, hein? Tomara que nenhum urso me ache. Nenhum curso. Porque se algum me perseguir, isso daqui é empanturrado. Talvez o urso seja esse. Porque se ele atravessar aqui. Talvez. Mano, o urso ele é bem resistente. Vamos lá. Ai, claro. Matei o urso. Credo. Vamos abrir logo a porta. Máquina de lavar roupa. Ai, eu queria achar o baú vermelho agora. Eu não acho mais. Vamos lá.
Vamos. Só mais um. Caramba, velho. Não sei como. Vamos lá. Aqui. Eu acho melhor já isso, que eu queria achar o baú vermelho. Ó, lá tem, ó. Barril de petróleo. Tá, agora eu já vou sair mesmo. Munição de rifle é legal. Agora ninguém pode me perseguir. Lobos. Que... Ah, é o gato. Eu acho. Eita, outro lobo-alvo. Outro bolo-alvo. Cara, exatamente... Ah, o gato ali. Ai, medo. Ele se lança em mim. Cheguei. Cheguei. A pepinha bugou. Nossa, mas aí perde. Eita, cama normal, ninguém coisou. Credo. Bora. Bora. Se a fogueira você pagando esse nível vai dar ruim, né? Bora. Explorar. Tá, eu só queria estrela da manhã. O do gato não quero. Tem javali. Javali não. Eita, tô com fome, lembrei. Pera lá. Preciso de Nessora. Ou na verdade pode ser só coisa do coelho. Eu vou com lança aqui. Nossa, agora que eu não preciso dropa. Que merda. Olha, eu preciso de só mais um. Aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos lá. Vai. Eu preciso explorar logo. Vai. Pronto. Agora eu vou, hein. Quero chegar mais que os 40 de dia. Já é 15h23. Vamos lá. Meu celular tá 30%. E uma do gato não. Pelo amor de Deus. Aqui já foi, né? É. Já fui. Exato. Tem um bolo alfa aqui. Eu nem vi. É só, vamos. Quanto tempo esse vídeo já durou, gente? Quero saber também. Ih, só tem eu agora. Quer dizer, só tá eu sozinho. Entendi que morri. Eu lembro desse lugar. Deus, eu tenho que ir aqui. Mentira, eu tenho que ir nada. Eu tenho que ir nada. Nossa, olha o drible. Tem baús. Calma.
Não, eu caí. Pasta. Cuidado. Não. Ai. Tchau, gente. Esse foi